apresenta o caçula Martim. Ele tava naquela novela, acho que ainda nessa época, não sei se nessa época, não, acho que ele tinha acabado de acabar legal, né? Tinha acabado de terminar aquela carne. Hoje eu tenho uma mensagem para quem é pai ou pai. Oi, pessoal. Sou Thiago Fragoso, fui convidado pela Para de passar esse anúncio maldito. Pitanga na novela. Aparelho, né? Eu sou Diego Fragoso. Bora falar um pouco do meu novo projeto. Mais de 8 mil! Você é 10! Cupincha!